O Brasil é o país com a maior biodiversidade do mundo. E para proteger toda essa natureza, a gente tem 74 parques nacionais no nosso país. E a gente decidiu sair em junho de 2021 para visitar todos eles. Hoje a gente está aqui no Parque Nacional do Descobrimento, que fica no sul da Bahia, um parque criado em 1999, que tem como objetivo proteger isso aqui, a Mata de Tabuleiro, que é uma fitofisionomia da Mata Atlântica. Eu sou o Denis, essa é a Letícia, nós somos o Entre Parques e nesse vídeo então a gente vai contar para vocês o que a gente viu e o que a gente sentiu nesse parque aqui, o Parque Nacional do Descobrimento, no sul da Bahia. Vem com a gente! Bom, e esse parque impressionou muito a gente pelas árvores gigantes, né? A gente cruzou com árvores que a gente ficou imaginando qual que era a história delas, o que que elas tinham visto, há quanto tempo que elas estavam lá, pelo que elas tinham passado, qual eram os filhos, né? Qual é a prole já que elas deixaram. Essa daqui é uma joerana. É uma das rainhas aqui dessa floresta do Parque Nacional do Descobrimento. Olha o tamanho dela. Fora a largura, essa altura que você quase não consegue nem ver direito. E aí você fica imaginando quantos anos tem essa árvore, né? Como é que ela viveu aqui, o que que aconteceu desde que ela era pequenininha, que ela era um matinho. E aí também você fica imaginando, em 1500, quando os europeus chegaram aqui, como é que será que era esse lugar todo? Quantas dessas será que tinha naquela época, né? Infelizmente, não existem estudos que digam a respeito da idade dessas árvores, mas com certeza são senhoras aí centenárias. Inclusive, a gente bateu um papo, né, com uma delas. E vale a pena simplesmente ficar ali imaginando mesmo, né? Se deparando com a grandiosidade dessas árvores que, curiosamente, sobreviveram à madeireira que existia nesse lugar antes dele virar parque. Era uma madeireira aqui no Parque Nacional do Descobrimento. Mas, por algum motivo, elas permaneceram, são sobreviventes, são resistência. E são realmente a joia que tem nesse parque. A primeira que a gente viu foi a joerana. A joerana, ela tem uma trilha facinho de chegar, é uma trilha bem plana e ela é super imponente, super bonitona. Mas a gameleira, né, que é depois, ela é muito maior e a gameleira fica difícil até se saber aonde que ela começa, onde que ela termina. E essa aqui é a gameleira. Ontem a gente achou que, meu, a joerana era enorme. Nossa, meu, a joerana acho que é um quarto disso aqui, né? Deve ser. Cara, e aí olha só, né, o tamanho aqui da raiz aérea, não sei nem como é que chama isso aqui. Aquela forma aqui, vai dando volta e ela vai usando isso pra se sustentar, né? Tem um monte dessas. Uns braços, assim, uns tentáculos. Porque parece que ela domina, assim, com as raízes, né? Então, as raízes são super pra fora, assim, né? E aí fica uma coisa realmente emocionante de estar ali do lado dessa árvore. E tem toda aquela questão, né? De que as árvores se comunicam ali por baixo do solo, que elas têm uma rede pela qual elas se comunicam elas mesmas através dos fungos, né? E você fica imaginando como é que cai uma semente e quanto tempo essa semente demora para germinar. Às vezes ela fica esperando uma árvore maior cair naturalmente para ela poder crescer. Então ela fica ali um tempão, né? Anos e anos ou décadas pequenininha, e aí quando alguma outra cai, ela se desenvolve. Enfim, tem toda essa comunicação aí que a gente acho que nunca vai conseguir entender a fundo como é que funciona, né?
Fala pessoal, tudo bom? Seguimos aqui no Parque Nacional do Descobrimento, no sul da Bahia, e a gente parou aqui para fazer um lanche do lado de uma senhora árvore. E eu vou bater um papo com essa árvore agora. Ô dona árvore, a senhora é uma gameleira ou a senhora é uma juerana? Olha, eu não sei bem ao certo esses nomes que vocês usam não, viu? Eu não sei o que eu sou. Mas parece que eu sou uma gameleira, porque tem uma gameleira lá na trilha da gameleira e eu sou bem parecida com ela, mais parecida com a outra que tem na trilha da juerana. Interessante, né? E a senhora tem quantos anos, hein? É muito difícil saber a minha idade, porque quando eu comecei a crescer, a minha mãe ainda estava viva. E eu fiquei pequenininha enquanto ela não caía. E só depois que ela caiu, que eu fui realmente poder crescer. Eu não conto o tempo como vocês contam. Então, se você quiser realmente saber a minha idade, é melhor perguntar para esse pessoal que está nessa região desde antes desse tal de descobrimento, porque tem muita gente que já estava aqui e que vai saber. Eu estava antes desse tal de descobrimento aí, certamente, viu? Pelo que me dizem. Obrigado. E a senhora tem filhos, hein? Olha, parece que eu tenho uma filha que não está muito próxima de mim. Ela é um pouco distante, mas a gente se comunica também por baixo da terra ali, pela rede de fungos, pela rede, né, que a gente tem. Mas não importa muito essa história de ter filhos para mim, porque para mim todo mundo é parente, sabe? Aqui a gente está muito tempo junto, a gente se ajuda, o que falta em mim a outra me dá. E aí eu considero que ela é mais novinha, ela é parecida comigo, né? Bonita. E aí eu acho que ela parece, ela pode ser minha filha. Mas tadinha, ela vai ter que esperar também eu cair para ela poder crescer do jeito que eu cresci. Mas o importante é que a gente é tudo parente aqui. É, lembrando assim, as sementes, né? Acho que são a tecnologia natural mais incrível que já foi inventada na face da Terra. Tem semente que dura séculos ou até milênios antes que ela germine, antes que ela encontre, como o Dê falou, as condições ideais de ambiente para que ela tenha uma possibilidade de crescer saudável. E ela fica ali embaixo da terra por anos e anos e anos e anos esperando. É um conhecimento, uma sabedoria, né, dessas plantas que eu acho que falta, inclusive, bastante em nós, humanos. A gente tem muito a aprender com as plantas. E a gameleira e a juerana e todas as outras que estavam ali na mata de tabuleiro são um exemplo. Bom, e sobre o parque em si, é um parque que ele tem uma entrada só, ele tem uma grande parte, 20% do parque é terra indígena também, ali você não pode acessar sozinho, você precisa de um guia indígena. Infelizmente, quando a gente foi, ou felizmente, mas infelizmente para nós, eles estavam recebendo um treinamento de condutores, então não tinha ninguém disponível para poder nos conduzir, a gente acabou não podendo conhecer essa parte do parque. Mas acaba sendo bem fácil de acessar. E tem uma das trilhas, que é a trilha do tambor, que ela é uma ciclotrilha. Então você precisa, necessariamente ela é reservada para ser feita de bicicleta. É uma trilha que ela é bastante desafiadora para fazer de bicicleta. Então precisa uma bicicleta boa, precisa um bom conhecimento, porque tem muito galho de árvore, né? É uma trilha bem fechada. Tem bastante raiz, né? Então você tem que ter uma perseverança ali para conseguir, ela é bem bonita. Mas a dica que eu daria é a seguinte: se você chega na portaria, né, você pode ir de carro pela trilha do descobrimento, que eles chamam, até a Lagoa Só Não Voa, que é onde tem o mirante, e ali até a entrada da trilha da gameleira e a entrada da trilha da juerana, de carro. E isso dá para fazer de bicicleta também. Então, se você não é tão adepto à bicicleta como nós, né, a gente também não é tão pró na bicicleta, na mountain bike, e tiver uma bicicleta um pouco mais simples, dá para fazer. É relativamente plano, não é plano, mas assim, é uma descida não muito íngreme, né, e depois uma subida não muito íngreme.
dá para fazer numa boa, é bem gostoso, porque ao invés de ir de carro, que você vai fazendo barulho, e tem muito bicho nesse parque, né? Tem muito animal, tem preguiça, tem mutum, tem anta, onça parda, inúmeras aves, tatu, tem tamanduá mirim. Infelizmente a gente não viu os bichos. Inclusive, uma dica é: vá bastante cedo. Esse parque tem uma curiosidade que é: ele abre muito cedo, né? Ele permite a visitação a partir das seis da manhã. Então é um horário perfeito para ver bichos. A gente não conseguiu ir nesse horário tão cedinho, então a gente não conseguiu ver todos esses animais, mas faz parte desse entorno aí. E aí, de bicicleta ou a pé, as chances não dobram ou triplicam, mas elas multiplicam por 100, né? Porque aí você não tá fazendo barulho e você tá passando... Você tem o barulho que você não faz pro animal se afugentar, você também não tá atrapalhado com o barulho do carro e você tá numa outra velocidade, que daí você consegue perceber um pouquinho mais. Então, acho que essa é a principal dica, assim, né? Bicicleta vale a pena para quem é pró. Tem uma trilha ali, que é a ciclotrilha do Tambor, e quem não é... tem umas trilhas ali que são as estradas, né, que são bem fáceis de fazer. Sim. Que vai ajudar bastante. É um parque, então, bastante acessível. Você pode ir a pé, você pode ir de bicicleta, você pode ir de carro. Você tem uma estrada boa que você vai de carro até a Lagoa Só Não Vou. Você tem uma acessibilidade porque tem uma rampa para chegar até o mirante, para ver a mata de tabuleiro por cima, que vale muito a pena. Então dá para ir pessoas com mobilidade reduzida, dá para ir criança, dá para ir idoso, dá para ir dos mais aventureiros fazer trilha de mountain bike, dá para ir apreciar. São trilhas de distintos tamanhos, você consegue ir visitar a gameleira, né, que é a árvore gigante, por uma trilha de 100 metros, né? Se você para, dá 3 passos, chegou. Ou você pode fazer uma trilha maior, que foi o que a gente fez, que aí são alguns quilômetros que você vai percorrendo por dentro da mata até chegar na gameleira. Tem a trilha do macaco prego também, que é uma outra curtinha. Então é um parque que dá todas essas possibilidades, dá para todos os gostos. E o que mais? E que tem essa infraestrutura que vai mudar muito, né? Sim. A natureza tá lá e a infraestrutura tá sendo construída. Então eles estão construindo ali um centro de visitantes, estão construindo um banheiro. Eu acho que até um alojamento eles estão construindo. Eu não sei se vai ser para turistas ou para pesquisadores, mas enfim. Então isso está acontecendo agora, né? Em 2022, aqui no meio de 2022. E a gente viu que o ritmo tá rápido ali. Sim. Então é um parque que certamente vai se transformar muito e que vai conseguir atrair muita gente, vai ter um local para você chegar, para se aclimatar, para saber do que é o parque. E as trilhas estão feitas e a natureza está feita. Então só vai, assim, tá pronto para despontar esse parque. É isso. Bom, vai ser super bacana, né? Pensando agora no centro de visitantes, poder entender mais sobre a região, sobre o bioma. Eles estão planejando ter uma interpretação mesmo ecológica ali, contando mais nesse centro sobre essa região. Então fica aqui o nosso desejo, talvez, de em algum momento retornar para ver essa estrutura construída. E é isso. Fica aqui o Parque Nacional do Descobrimento. Um adendo, descobrimento não é a nossa palavra favorita, né? Traz à tona a ideia de algo como se aqui não existisse nada antes da vinda dos portugueses. E enfim, acho que é importante hoje a gente parar para refletir e tirar essa palavra do nosso vocabulário. A gente pode falar a colonização, a gente pode falar a invasão, a gente pode falar a chegada, mas aqui tinha muita gente antes da chegada dos portugueses, inclusive parentes das pessoas que ainda estão no Parque Nacional do Descobrimento, ali 20%, né, terra indígena, como o Dê falou. E fica aqui essa reflexão, então, como que a gente pode ressignificar a história
do nosso país. Então é isso, aproveitem, espero que tenham gostado. É, para quem não sabe, a gente tem um site onde a gente explica com mais detalhes sobre os parques que a gente já visitou, sobre a nossa expedição. Se vocês quiserem acessar, fica aqui. Hashtag fica dica. Exato. Vai estar nos comentários aqui desse vídeo, vai ter ali o link para poder acessar especificamente do Parque Nacional do Descobrimento, e ali dá para você também selecionar o que você quer ver. Ah, eu quero ver só Cerrado, os parques do Cerrado, só os parques da região sudeste. Enfim, dá para fazer uma série de seleções ali para poder achar os parques que a gente já visitou. Do mesmo jeito que dá para fazer essa seleção aqui no nosso canal, no YouTube, pesquisar por biomas, pesquisar por regiões, tem as playlists prontas dos vídeos que a gente já fez sobre os parques que a gente já visitou. Então fica aqui o convite para que todo mundo possa acessar, e é isso, nos vemos no próximo parque. Até! Obrigado!